Olha aí, pessoal. Olha aí, ó, você que não conhece a tal da capivara, olha aí, ó, aqui perto do Lago dos Palomos. Olha aí, ó. Olha que maravilha, pessoal. Olha aí, ó. Olha, vamos dar um zoom aqui. Olha, estão pastando aqui, ó. Aí o lago aqui. Tá de cria. O lago lá embaixo, o pessoal caminhando. E as capivaras aqui, ó. Aqui é da cidade de Ouro Fino, no sul de Minas Gerais. Olha, pessoal. Não tem que vir também da barriga? Não.